Fala pessoal, estamos de volta com mais um Afoitos. Esse um pouquinho diferente, ele é gravado porque infelizmente a gente sofreu uma pequena invasão no nosso canal de uma pessoa muito do bem, né? Invadiu o nosso canal. Mas a gente já tá com o pessoal do Google todo trabalhando lá e ajudando. Obrigado, turma do YouTube, do Google, para poder restabelecer aqui o nosso canal para que a gente possa fazer as lives. Enfim, mas eu acho que vai ser bem legal e a gente vai bater um papo com uma mulherada poderosa aqui, uma mulherada super profissional. E aí eu vou começar apresentando a primeira delas, que já até posso chamar de amiga, que é a doutora Raquel. A doutora Raquel, ela é presidente do Sindicato dos Delegados de Polícia do Estado de São Paulo, não é? E tem um projeto muito forte à frente do sindicato, que tem ajudado e ajudado bastante toda a Força Policial de São Paulo. A gente vai falar um pouquinho mais a respeito disso. E tem um assunto bem bacana que a gente conta já. Vou apresentar também a Alessandra Cosi. Que é um dos nomes à frente da marca Telluri. Bem legal. Ah, eu gosto da marca. Sim. Bem legal. Parabéns. Obrigada. Parabéns. E também embaixadora da ONG Arca. Sim. Associação de Resgate à Cidadania por Amor à Humanidade. Muito legal esse projeto. Obrigada. Depois quero conhecer bem e poder te ajudar. Obrigada. Conto com você. E também a doutora, eu acompanho as super dicas dela no Instagram. Sou fã. Inclusive, quero uma consulta para perder um pouquinho aqui e melhorar a saúde em primeiro lugar, né? A doutora Bruna Eichstätt. Isso. É complicado, mas... É alemão, né? Alemão. E parabéns, viu? Acompanho bastante lá o seu Instagram. Ah, você fala de uma forma muito simplificada sobre nutrição. Eu acho que é o maior desafio, assim, né? Tirar a parte técnica para poder explicar de uma forma mais leiga, né? Uma forma, um jeito mais simples de entender. Porque a gente sai da faculdade, todo mundo falando muito técnico, o público fica confuso, né? É bem difícil. Não tem como. Ó, como hoje é diferente, não vou nem chamar a vinheta. Posso, Rafaela, começar direto? Mas, então, primeiro, a gente vai falar sobre, obviamente, bastante sobre o universo feminino, né? Depois a gente fala sobre vulnerabilidade, autoestima, autocuidado e também tem, que eu acho que é uma pauta que todo mundo vai gostar de ouvir, que inclusive tem algumas matérias que estão rodando na internet aí, que é o crime do amor, né? O crime do amor, né, doutora? E não são só as mulheres que são vítimas do crime do amor. Exatamente. Olha. Importante alertar. A gente tem o caso daquele atleta italiano, né? Sim. Depois a senhora conta aqui pra gente. Bom, primeiro eu queria saber um pouquinho da história de vocês, né? Então, eu ia começar com a Alessandra. Alessandra, claro. Conta um pouquinho essa história. Eu queria saber como surgiu a marca também, a sua história, como surgiu a marca Telluri, que eu acompanho, e também a respeito do projeto da ONG. Na verdade, eu comecei trabalhando com várias marcas, Capodarte, Maré Filó, Telluri, Lauf. São algumas marcas que eu introduzi no mercado de São Paulo, na parte comercial, não na parte de estilo, mas introduzindo na parte de marketing, na parte digital, lançamento. No lançamento e também na escolha de equipe, na escolha dos pontos comerciais nos shoppings, no Shopping Guatemi, no Oscar Freire, nas ruas, no mix de produto e sempre como uma sócia, uma franqueada, mas na parte comercial, não na parte de estilo. Então, sempre tentando focar nessa parte que é a parte que realmente a gente fala que é chão de loja, né? Então, tentando ajudar nesse mix. Sempre um bom trabalho, porque estava sempre bem posicionado. Ah, obrigada. É verdade. Não estou falando, obrigada. É verdade. E por conta disso, a gente acabou tendo um relacionamento com shoppings, relacionamento com a mídia, e isso, naturalmente, de uma forma orgânica, migrou para que eu acabasse me tornando uma influencer, no sentido de ter esse relacionamento e esse posicionamento. Você faz um evento para uma marca e acaba atraindo outras marcas. Então, isso de uma forma muito natural, muito orgânica, migrou para uma digital. E a gente acabou também migrando para essa parte que eu acho que é muito importante, que é a Arca.
que é uma ONG que resgata pessoas em situação de rua, que é uma situação que chama muita atenção, porque as pessoas às vezes passam por uma pessoa na rua e agem como se essa pessoa não existisse, como se essa pessoa fosse invisível, como se aquele problema fosse um problema só do Estado, e não é. É verdade. Todas as pessoas que passam por uma pessoa, ignoram uma pessoa em situação de rua, porque pensa, não, a pessoa tá lá porque quer. Esquece que muitas vezes a pessoa nasceu na rua, esquece que às vezes a pessoa passa por uma situação de droga, uma situação de bebida, e a pessoa não consegue sair da rua. Uma depressão profunda. De depressão profunda, né? Que às vezes a pessoa está desesperada procurando um emprego e não consegue um emprego. Então, assim, eu acho que é muito importante a gente estender a mão, nós que somos pessoas privilegiadas e que temos condições de ajudar, eu acho que é muito importante. Eu acho que se cada um ajudar uma pessoa, a gente vai estar melhorando o mundo. A gente vai solucionar o problema? Não. Mas se cada um poder estender a mão e ajudar uma pessoa, e não estou falando de assistencialismo, não é dar um real, é tentar conversar, entender, tentar se engajar num projeto que vai gerar um emprego ou que vai tentar tirar aquela pessoa da rua, mas no sentido de gerar uma moradia, de tentar literalmente tirar, resgatar aquela pessoa, fazer com que ela volte a fazer parte da sociedade, mas de forma produtiva. É verdade. Eu acho que a gente vai estar melhorando o Brasil, a gente vai estar fazendo a nossa parte. E eu tenho um sonho ainda de, eu acho que eu já deveria ter colocado em prática, mas eu acho que ele também tem que ter tempo para se dedicar, não pode começar um projeto, que é para ajudar as crianças e os idosos. Uhum. Porque a criança é a formação da base, de rua. Sim, que eu claro. Falo, assim, que estão em situação vulnerável. Que é a formação da base. E os idosos precisam ter dignidade, né? Sim, claro. Porque eles não voltam mais para o mercado de trabalho, eles não conseguem mais emprego, assim. Uhum. E aí muitos deles acabam ficando abandonados na rua por causa disso. A gente Sim, vê claro. Isso, claro. Né? E às vezes em uma tenda moram 5, 6, 7 crianças. Em uma tenda de camping. Às vezes eles fazem uma refeição por dia. 76% dos moradores de rua fazem uma refeição por dia. Então, às vezes a gente passa uma pessoa e fala, a pessoa quer estar lá. Às vezes a pessoa não tem nem condições psíquicas de tentar sair daquela situação. Então, eu acho que é isso que a Arca tenta. Ela tenta ajudar de uma forma modesta, claro, tentar de alguma forma contribuir para mudar essa situação. Muito bom, parabéns. Obrigada. Parabéns. Sandra. Doutora Raquel, me conta aí, depois daquele afoitos lá, mudou bastante a sua vida? Completamente, completamente. Eu me senti extremamente importante, honrada de ter participado de um podcast liderado por você, Sérgio. E trouxe hoje um outro livro, né? Adoro te presentear com livros. Obrigado. Também fui uma das autoras. É sobre a polícia judiciária no Brasil e no mundo. Extremamente importante quando estamos na época da bandidolatria, do desprestígio dos policiais, da inversão de valores. Eu acho que é interessante com que a gente possa, principalmente divulgar num canal extremamente importante como a Foitos, né, Rafa? A real função da polícia na preservação de uma democracia. Não, a senhora sabe que eu sou seu fã. É recíproco. Sou seu fã, até mesmo porque eu sou um grande apoiador da polícia. Eu acredito que a polícia tem um papel muito importante na nossa sociedade, né? Quando o bicho pega, é para a polícia que a gente liga. Então, e eu acho que sempre que eu puder apoiar, conte comigo. Muito obrigada. Doutora, me fala aí, e tem alguma novidade lá no sindicato, alguma mudança aí que aconteceu aí nos últimos meses aí? E para a polícia, mudou alguma coisa para o bem ou infelizmente para o mal? Não, infelizmente a gente continua com a mesma letargia, incompetência e responsabilidade do atual governador aqui no estado de São Paulo, abandonando a população à própria sorte, à mercê da criminalidade. A gente vê agora, semana passada, a delegacia submersa de Franco da Rocha, ratos e baratas boiando, presos ali, tendo que ser resgatados com botes salva-vidas pela Polícia Militar, e no dia seguinte os próprios policiais auxiliando na limpeza daquele entulho, de toda aquela sujeira que ficou na delegacia. E não falo só da delegacia, foi a cidade, né? Toda a cidade que ficou ali totalmente vulnerável, mais uma vez, por falta de investimento
investimentos. A gente sabe que o governador do estado de São Paulo investiu metade do que deveria na defesa civil, mas em marketing ele é muito bom, ele investe bastante. Um caminhão de dinheiro. Então, a gente aguarda agora, né, se realmente ele cumprirá a sua promessa de estruturar e dar condições para que a polícia possa proteger a sociedade da forma como nós gostaríamos. Ou seja, a novidade é que realmente ele conseguiu piorar o que já era ruim, que é o descaso do governo com a segurança da população do estado. Um absurdo. Isso é assim. Bom, a gente fala mais um pouquinho. Doutora Bruna, e aí, quando sempre a nutrição ou nossa, não. O sonho do meu pai era que eu fosse secretária executiva. Secretária executiva. Eu saí do ensino médio, fiz secretariado. Falei, bom, é o sonho dele, vamos seguir. Eu não sabia nada o que eu ia fazer. Eu falei, deixa eu seguir. Aí, do secretariado, eu saí, fiz administração, formei em administração. Aí, quando eu ia fazer uma pós em administração, mesmo não sendo que me brilhasse os olhos, mas eu falei, bom, deve ser isso, né? Tá tudo bem. Eu conheci a nutrição. E eu já cuidava, já fazia nutrição sem saber, assim, porque eu já procurava no Google como perder 10 quilos em uma semana e essas coisas. Todo mundo faz isso. Não é só nutricionista, não. Hoje em dia eu falo assim, só consegue, assim, cortando uma perna, você consegue perder 10 quilos em uma semana. Aí eu conheci a nutrição, me apaixonei pela nutrição, cursei nutrição e me especializei em saúde da mulher. Porque é as dores que eu sinto, né? Então eu consigo tratar exatamente autoestima, autocuidado, autoimagem, que muda o mundo, né? Quando a mulher tá bem empoderada, quando tá com a autoestima em alta, muda o mundo. Não, com certeza, sem dúvida. E as mulheres têm ajudado a mudar o mundo, né? Com assim, certeza, graças bastante. A Deus. E para melhor. Mas deixa eu te perguntar uma coisa. E esse lado influencer? Porque você manda muito bem. E aí, até te vendo aqui pessoalmente, porque eu te conhecia do Instagram, dá para ver que você parece ser mais tímida, assim. Lá você... Calma. Ainda não deu para soltar, mas... O último vídeo que eu vi foi um que você... falava de alguém... lembrei agora. Da médica no Big Brother. Falei, nossa. O BBB tá dando o que falar aula. Pra nutricionista. Pô, deu... O BBB tá dando o que falar pra nutricionista. Porque é uma polêmica atrás da outra, né? Eu vi. Agora, médica que pode fazer dieta, nutrólogo que pode fazer dieta. Falei, não, já se viu. Nossa senhora, preciso falar sobre isso. Mas isso na cabeça das pessoas não faz... Não é, eu vi, ninguém assim. Sabe. Nossa, eu vi o quanto gerou surpresa, assim. Como assim? Eu sigo uma dieta do meu médico, eu sigo uma dieta do pediatra do meu filho. Eu falei, gente, como assim? A gente estuda 4 anos só pra cuidar da saúde, né? Da alimentação. Claro, o médico estuda, sabe o que faz bem, o que faz mal, mas especializado em alimentação. Mas você falou também um negócio de nutrólogo também não, não é isso? Também, nutrólogo também não. Nutrólogo, ele estuda e trata doenças. Nós, nutricionistas, prevenimos doença. Então, entra nessa vertente. Assim, eles podem receitar remédio porque eles tratam doença. Nós prevenimos com a alimentação, suplementação e toda a parte mais natural. Boa. Boa. E na sua opinião, e aí eu vou estender as demais convidadas aqui, a respeito da autoestima, né? Autoestima, e eu sempre cito aqui um cara que eu sou fã dele, que é o Léo Fraima, que ele fala que você se cuidar é um dever ético, né? Um dever moral. Então, a autoestima começa por onde? Como que a gente identifica que a gente não tem autoestima e que tem que cuidar da autoestima e a importância? A partir do momento que você começa a aceitar situações que não são do cotidiano. Por exemplo, até eu dei uma pesquisada até com a doutora Raquel sobre o crime do amor, né? Muitas vezes a mulher, ela tá com a autoestima tão baixa que ela não vê os sinais que vai acontecendo na relação, né? Que vai acontecer em tudo, não só na relação homem-mulher, relação de trabalho, relação dentro de casa, relação de amizade. Então a mulher pode... E às vezes a relação consigo mesmo, né? Exatamente, exatamente. Então fica muito mais fácil. Sobre o que eu falo de aceitação, eu acho que a gente deve aceitar, deve haver aceitação própria, né? Autoaceitação, quando a gente não consegue mudar. A partir do momento que a gente consegue mudar alguma coisa, a autoestima, ela precisa... Eu digo que a gente muda porque a gente se ama, não porque a gente se odeia. Então, se ama e começa a procurar mudar o que consegue, né? É isso aí.
tem que ter um gatilho, né? Tem que ter, exatamente. Tem que ter alguma situação que você passa, que você... Putz, peraí. O que tá acontecendo aqui, né? O que que tá... que eu tô aceitando isso? E aí, a partir desse gatilho... É. E sabe o que é interessante? É, que aceitam estar num relacionamento abusivo, elas têm que estar com uma autoestima muito baixa, né? É, exatamente. Aceitar uma pessoa que agride verbalmente ou fisicamente realmente é um extremo muito grande. A pessoa não pode se amar e aceitar uma situação dessa, né? É muito grave, é muito sério. Então, realmente, eu acho que as mulheres têm que se amar em primeiro lugar, para depois amar o próximo. Exato. Mas, voltando ao seu tema, porque eu adoro, né? Todos os temas que eu fico como curiosa. Eu acho muito importante, porque existe a falsa autoestima. É. Como o distúrbio de imagem. A pessoa realmente está saudável, está bem, mas um distúrbio de imagem faz com que ela ou tenha aquela doença da anorexia, ou vigorexia. E eu estou vendo cada vez pior essa situação. Pessoas que mudam até de tantos hormônios, ou sem criticar, porque cada um escolhe o que quiser, mas muda realmente até a voz. Eu não sei se é a saúde, porque com certeza se altera de forma tão brusca uma natureza, porque o mais saudável, você acabou de falar, se aceitar é ser o mais natural possível. Exatamente. Não são todas as pessoas que têm biotipos iguais, né? Muito pelo contrário. E aquele distúrbio de imagem cria-se uma falsa autoestima. É. Então a pessoa acha que está realmente maravilhosa no seu enxergar, e a autoestima tá dilacerada e cai realmente como uma presa fácil em várias situações. É rede social, né? Tem uma figurinha, um memezinho que eu vi na rede social que traduz muito isso. Não sei se vocês já viram. Que inclusive é uma fruta, uma perinha, que ela, na frente, ela tá rindo e atrás tá podre. Ah, já vi. Já que ela tá se olhando no espelho. Exato, que ela tá se olhando no espelho. Então, isso, ainda mais nos dias de hoje, é muito, muito constante, né? As pessoas fingem estar bem ou felizes ou bem com elas mesmas. E ainda tem muita gente que a gente fala de relação, só homem, mulher, mulher, homem. Mas até as pessoas que estão sozinhas e mesmo assim, que na verdade, mesmo assim não. Elas também têm um grande problema de autoestima. É. E às vezes por isso elas estão sozinhas ou elas não conseguem nem ir bem no emprego, no trabalho, na relação social. A autoestima muda a vida, assim, porque você acaba aceitando situações. E o problema é a rede social hoje em dia, né? Porque a gente olha lá, tá todo mundo compartilhando uma vida perfeita, um corpo perfeito. Ninguém mostra, né? A rede social é uma edição da vida real, então ninguém mostra a parte ruim. Aí você acaba se comparando, aí você acaba se sentindo sempre inferior. E o pior é que a primeira coisa que a gente faz de manhã é abrir a rede social. Então você já começa o dia já dando uma porrada. Antes do jornal, né? Antes você já do jornal, abre o Instagram. Exatamente. Aí Twitter. Tem lá aquela pessoa lá que fez a vida, assim, um dia ela, nossa senhora, viajou, fechou vários negócios, você pensa, nossa, ontem eu não fiz nada. É. E aí? Minha vida é tão assim. Aí começa. Eu sou um nada. Sérgio, mas eu tenho uma outra visão. Eu acho, acredito que aquela pessoa que está sozinha, ela tem uma autoestima extremamente boa. As pessoas, elas vivem, nós estamos aqui para buscar companhia. Nós não viemos aqui para estarmos sozinhos. Quando a autoestima está muito baixa, você aceita qualquer coisa do seu lado. Sim. A autoestima elevada faz com que você selecione a ponto de você estar com prazer e permitir a sua própria companhia. É difícil você estar sozinho. Sim. O mais fácil é você achar qualquer refúgio para apaziguar a sua solidão. Então, a autoestima, uma pessoa com uma boa autoestima, ela fica sozinha. Ela não vai aceitar prêmio de consolação, refúgio em qualquer porcaria que apareça para ela. Eu adoro quando a doutora vem aqui, porque eu aprendo com ela. Mas... eu gosto de discordar do Sérgio, adoro discordar do Sérgio. Mas é verdade, mas isso eu concordo. Mas o que eu falo é quando a pessoa, ela tá sozinha e ela tem o problema de autoestima, que é pior ainda, que ela não consegue sair daquilo também. Ah, daí é depressão, né? Aquela coisa que ela fica. Aí só é psicologia, né? Psiquiatria mesmo, tratamento terapêutico. Exato, tem que ser. E, Alessandra, como é que a moda pode ajudar? A moda pode ajudar só superficialmente ou também consegue ajudar a gente nessa questão da autoestima no interior? A moda ajuda muito, porque hoje em dia a moda é inclusiva. Existe, inclusive, a moda para pessoas que são deficientes, para as pessoas que não conseguem... antes, as pessoas deficientes, elas tinham uma dificuldade enorme para se vestir. Não sei se você sabe, mas uma pessoa que tinha algum membro decapitado, enfim, que a pessoa tinha, às vezes, dificuldade meia hora para se vestir sozinha. Hoje em dia, a moda inclusiva, a pessoa consegue se vestir em 10 minutos.
sem um membro. Então, hoje em dia, a moda está se adaptando e ela está se tornando literalmente inclusiva. Então, a moda hoje, ela não é só plus size, né? Que é uma forma de ser mais inclusiva e de ser mais original e de ser fashion. Não, não é só isso. Ela também está se adaptando a todos os tipos de necessidade. Então, realmente, hoje a moda, ela tá aqui para levantar a autoestima das pessoas, para melhorar, literalmente, essa questão de tornar todo mundo... Todo mundo agora pode vestir uma mini saia, independente de quem é a pessoa. A pessoa pode não ter pernas e vai estar bonita, e vai estar linda, e vai ter a mini saia dela. Existe a marca que vai atender a necessidade dela, e já no Brasil. Que legal. Tô só falando de marcas internacionais. Hoje no Brasil, a gente já tem moda inclusiva. Inclusive, a Andressa Salomone é uma grande amiga minha, a Raquel conhece, é uma das pioneiras no Brasil a fazer esse tipo de moda, fez um grande desfile. E uma das modelos dela é a Belle, também uma grande amiga nossa, que também é modelo hoje da Pernambucanas, da C&A, ela anda de cadeira de rodas, enfim. Mas ela é linda, maravilhosa, deslumbrante. Ela é, acho que, uma das modelos mais requisitadas hoje do mercado nacional. Qual que é o nome dela? É Belle. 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 Rafa, vamos trazer. Qual que é o nome da... Te passo o telefone, faço questão de você convidar. Ela é linda, ela é maravilhosa, ela é uma das pessoas mais empoderadas que eu conheço. Trabalhou no governo do estado. A Belle, ela é linda. Modelo da C&A, Pernambucanas, Andressa Salomone. Ela faz comerciais na televisão. Linda, vamos trazer, vamos fazer essa pauta aqui. Ela abre desfiles. Eu duvido que tenha uma modelo mais carismática hoje no Brasil que a Belle. Então, acho que isso traduz a resposta da sua pergunta. A moda hoje, é difícil conhecer uma pessoa mais fashion do que a Belle. Você abre o Instagram dela, você fica depressiva. Eu fico depressiva olhando o Instagram da Belle, sério. Vê se você consegue uma foto pra botar aí. É só, você olha ali, é só tutorial, é só tipo, sabe? Um dia tá usando pra Marie Claire, outro dia pra Elle. Ela é só na Forbes. Que legal. É 30, né? Under 30. Uhum. Ela é um fenômeno, entendeu? E assim, anda de cadeira de rodas, tem... Né? Enfim, é uma pessoa que ela hoje lidera o movimento de moda inclusiva no Brasil. Tem também a Paola, né? Aquela que também não tem uma perna. Não tem uma perna. Que é super linda também. Linda, maravilhosa. E eu fico, Belle, você me deprime quando eu olho o seu Instagram, porque você é linda, maravilhosa, só faz catálogos e desfiles, maravilhosa, te amo. É o empoderamento, empoderamento, né? É o empoderamento que a moda traz. A moda traz. Você se olha no espelho, você gosta da imagem que tá transmitindo, você se torna uma outra mulher, você sai de casa outra mulher, assim. Então... Claro. Que legal. Então a moda tem sim muito esse legal. Papel. E a moda no Brasil, quero assim, parabenizar os estilistas todos, a maioria grandes meus amigos, que estão aderindo a esse movimento e estão fazendo da moda do Brasil uma moda muito bonita, que está abraçando a todos. É verdade. Eu, assim, por coincidência, não por ser um entendedor, trabalhei muito para a moda. Principais marcas aqui nacionais, trabalhei para as principais, né, na questão de campanha publicitária. E eu tenho visto, a moda está evoluindo muito aqui no Brasil. Muito. Super respeitada no mundo, né? Sim, sim. Muito. Doutora, vamos voltar ao tema da questão, porque é o belo trabalho que a Alessandra faz com a ONG dos Vulneráveis. As pessoas que estão na rua, que vivem na rua, elas por estarem na rua, elas têm mais chance de ir para o crime, de ser cooptado pelo crime, cometem crime ou não? Que nem eu fico muito triste, já falei aqui diversas vezes, fico muito triste. Ô Glaucão! Eu fico muito triste e já falei aqui diversas vezes a questão da Cracolândia ali no centro de São Paulo. É horrível aquilo. É, dá dor no coração de passar ali. É, então, essas pessoas elas vão pro crime ou simplesmente elas estão na rua ali? Quem é que coopta essas pessoas, né? Então, Sérgio, eu acredito que as pessoas que estão na rua, elas são mais vítimas do que criminosas. Boa. Se elas praticam algum tipo de crime, é um crime de sobrevivência, um furto famélico, a gente aplica o princípio da insignificância, não fomentando que pratiquem-se, que seja praticado furto famélico, ou seja, aquele furto para comer. Sim. Eles ficam ali... como vulneráveis, estão vulneráveis de forma social, de forma econômica, completamente, e realmente são vítimas da criminalidade. O crime real,
ele está em todas as classes sociais, e principalmente nas classes sociais mais altas. Aquele que mata quando roubam dinheiro das merendas, quando roubam o dinheiro ali do saneamento base, quando desviam e roubam dinheiro para publicidade e propaganda. Isso são verdadeiros criminosos, né? São aqueles que não se importam com o bem e com a obrigação que eles têm, que é zelar pela sociedade, pela população. São bandidos infiltrados no sistema, ou no sistema de justiça, ou no sistema do parlamento. E são pessoas que estão infiltradas e não, são criminosos muito mais perigosos, porque é de uma roupagem que talvez de uma forma titularizem a prática dos seus atos, eles ficam mais camuflados para serem realmente, na verdade, responsabilizados. São os causadores dessas pessoas estarem ali onde Sim. estão. É um problema muito complexo, né, a gente falar qual é a causa real da criminalidade, mas as pessoas que estão ali vulneráveis, moradores de rua, eles realmente são mais vítimas do que todas as vítimas. É, que alimentam um sistema, né? E essas pessoas são o resultado. Exato. Né? É o funil, né? É verdade, verdade. Ô, Bruna, quando você, assim, olha o perfil dos pacientes e tal, eu sei que todo mundo quer ficar magro, todo mundo, né? Mas qual que é o principal desafio que você tem quando os pacientes te procuram? Tem gente que deve... Ah, não. Alguém chega lá e fala assim, não, eu quero ter uma saúde melhor. Não, ninguém. Não tem, né? Eu quero ser magro, eu quero emagrecer, só isso. Emagrecimento ou ganho de massas, 100% dos casos, assim. E a gente busca muito mais saúde e emagrecimento como consequência, porque é uma consequência mesmo, né? Você trata outros fatores e acaba o emagrecimento sendo uma consequência. Mas o maior desafio é realmente a mudança de hábito, que tem que virar uma chave diferente do uma pessoa que procura um nutricionista. Existem três escalas, né? Tem aquele que o médico mandou, a namorada mandou, e tem a pessoa que realmente quer, que é a pessoa que vai mudar o hábito, que vai levar isso para a vida. E esse é o maior desafio, você conseguir colocar pequenos hábitos e essa mudança mais lenta nessas pessoas que ainda não tiveram esse start, e mudando aos pouquinhos mesmo, sabe? E buscando mudar algum hábito, que seja o treino, né, atividade física, que seja beber água, e esses pequenos hábitos eles vão mudando ao longo, e com pequenos hábitos você consegue criar grandes hábitos. Então, o maior desafio mesmo é essa virada de chave. Essa virada de chave aí. Virada de chave, com certeza. Eu sei bem como é. Sei bem. Ô, Alessandra, falando um pouquinho mais da ONG, qual foi o caso mais marcante que você viu, assim, que você viu essa transformação ou que te chocou? Nós temos um projeto que chama Horta Social, onde nós resgatamos a pessoa em situação de rua, nós encontramos uma moradia para ela e ela começa a trabalhar nas nossas hortas sociais, onde nós escolhemos alguns espaços ociosos de São Paulo, que são doados para a nossa ONG, e onde essas pessoas aprendem permacultura. Através da permacultura existe esse resgate, eles são empregados, essas hortaliças que são produzidas são vendidas no Pão de Açúcar, que é um dos nossos grandes parceiros, nossos grandes apoiadores. E a gente tem o Seu Francisco, que já trabalha com a gente. Já trabalha, não, né? Já é o nosso educando, nós chamamos de educando na nossa ONG há 3 anos. E ele já foi resgatado, ele deixou de usar drogas, deixou de beber, enfim, já tá com a gente há 3 anos. Seu Francisco. Seu Francisco, morando, já voltou a fazer parte de uma forma produtiva da sociedade, já tá em contato com a família, com os filhos, com a mãe, com a ex-esposa. E é um grande braço direito nosso. Que legal. Então, pra gente é uma grande conquista, né? A gente tá falando de uma pessoa, mas existem outros casos. Mas ele é uma grande conquista porque é uma pessoa que, quando a gente encontrou, realmente, né, tava com o rosto no asfalto. Porque as pessoas que moram em rua, a gente esquece, mas literalmente, né, dormem com o rosto no asfalto. Muitas vezes em uma situação muito precária, porque fazem, né, as fezes ali, enfim, e às vezes quando comem uma vez por dia, às vezes estão assim muito abaixo de um peso ideal, enfim, muitas vezes alcoolizadas, e a gente encontra às vezes uma pessoa numa situação dessa, que hoje é uma pessoa que está fazendo parte da sociedade novamente, que tem contato com a família, que tem uma casa, então pra gente é uma realização. Deixa eu te perguntar aqui, eu acho que é,
Arca é o projeto que o Felipe também, o Felipe Sabará. Felipe Sabará é o nosso fundador. Felipe é meu amigo. Ah, tá. Felipe é meu amigo. Inclusive, palestrei com ele junto em Brasília num evento. É muito bacana o projeto. Sim. O Fih é o grande fundador da Arca. É, belo trabalho. Uhum. Felipe, um abraço. Parabéns. Oi? A Belly. Olha, não, aqui é a doutora. Aqui é a doutora. Essa é a doutora. Só pra avisar aí o cara que invadiu o canal que eu sou amigo da doutora, viu? Olha, a gente vai te pegar. Olha, gente, olha a Belly. Maravilhosa. Que não linda. É poderosíssima, maravilhosa, com faculdade, fala línguas, viaja, enfim. A Belly. Uma pessoa maravilhosa. Maravilhosa. Empoderadíssima. Belly, você tem que estar aqui com a gente, viu? Então, e eu acompanho, eu palestrei junto com o Felipe lá e vi ele mostrando o projeto que profundamente realmente muda. Nossa, se tivesse uns 10 projetos desses em São Paulo, a gente já teria bastante né, ajudando, mudando de vida aí. É. Porque além de você resgatar, você está produzindo alimento, as pessoas produzem alimento, elas podem também consumir esse alimento, não é? Todos os nossos educandos consomem, né? Fazem todas as refeições, né? Nas nossas hortas sociais. Os produtos produzidos a gente vende também no iFood, no Rappi, nas nossas cestas. E também a gente vende em algumas unidades do Pão de Açúcar. E agora lançaram um fundo também, para que você pode aplicar. A gente tem um fundo, né? Que a pessoa pode aplicar. E aquela taxa, aquele percentual que antes iria para o banco ou para, enfim, para a pessoa que está fazendo day trade, agora vai para o nosso fundo e 100% desse valor é em prol da nossa ONG que resgata pessoas em situação de rua. A gente também tem um grande projeto junto com o Ornari, que é o Make Up Your Heart, que a gente já está na nossa quinta edição, que nós reunimos 50 artistas famosos no Brasil, entre Gabriel Vicky Bold, entre Ale Jordão, entre Isabelle Tutiba, enfim, os 50 artistas mais famosos do Brasil. Cada um deles produz uma obra de arte em formato de coração e nós leiloamos essas obras de arte. 100% do valor também é em prol da nossa ONG. Muito legal. Nós arrecadamos 189 mil reais. Muito legal. Vou chamar o Felipe para vir aqui também. Ah, ele vai adorar. Doutora Raquel, vamos falar do crime do amor? Vamos. Quero entender esse negócio aí, porque não combina crime, amor. Fiquei curiosa também. Na realidade, pode ser chamado também de estelionato sentimental. Ah. Onde que surgiu esse termo? Vai estar lá no Código Penal, crime do amor ou estelionato sentimental? Não está. Porque a primeira vez que se ouviu falar foi uma sentença judicial no âmbito civil de indenização. Lá em Brasília, o juiz determinou que a mulher que foi enganada ali fosse ressarcida por danos morais e materiais por aquele que a enganou fingindo a amar. Então, enganou de diversas formas, danos morais e os materiais foram os prejuízos dela que ela teve durante esse relacionamento, que foram viagens, foram carros. E ela pagava pro cara pagava, tudo isso? Pagava de uma forma a que ela acreditava. Por quê? O criminoso, o estelionatário, ele é alguém muito sedutor, muito convincente, aquele que é realmente o cara que vai chegar numa roda e todo mundo vai adorar. Manipulador, assim, no extremo. Tem um quê de psicopatia, mas não da forma de poder eximi-lo de responsabilidade penal. Ele é realmente um sedutor. E ali ele cativa a confiança da vítima. Então, o estelionato é um crime um pouco demorado. Então, geralmente, se for perguntar para as vítimas, porque as vítimas ainda têm muita vergonha de serem vítimas, porque mexe com a autoestima, mexe com o acreditar do ser humano, mexe com o amor. Em 3 meses, aquele criminoso, ele consegue seduzir, fazer com que a vítima acredite nele, e aí ele tem a porta aberta real. Tem um outro tipo também que a gente pode falar, que daí os homens estão até sendo vítimas em um número maior, que é o crime do estelionato sentimental, o crime do amor, mais para a prática de sequestro relâmpago. Como assim? Caramba. Agora, no período da pandemia, a galera começou a se relacionar, porque o ser humano veio para viver em sociedade, buscar um amor. A se relacionar através de aplicativos de relacionamento, sejam eles vários. E nesse aplicativo de relacionamento, o ser humano, que foi aquele, foi o caso do jogador, né, espanhol, búlgaro.
As pessoas trocam mensagens, as pessoas querem acreditar que aquela pessoa extremamente linda, sedutora, é, no caso, tô falando de homem ou de mulher e vice-versa. Sim, sim. Aí não toma aquela precaução de fazer uma chamada de vídeo, fazer não stalking, mas uma pesquisa em fonte aberta no Google pra saber quem é essa pessoa. Não tem aqueles cuidados. Começa a querer se apaixonar por aquele que ela tá no chat, no bate-papo. Porque ela imagina ser, né? Com certeza. Então, ela imagina. E aí vem o grande perigo. Marca-se um encontro. Na realidade, a vítima não está marcando um encontro com aquele que ela acha ou aquela que ele acha. São quadrilhas, são organizações criminosas, são um bando de criminoso que já sabe que a vítima estará completamente vulnerável no encontro marcado. Ela está aguardando o amor que nunca chegará. Está aguardando aquela pessoa que não existe. Ali eles já pegam aquela vítima, enfiam num carro e praticam o sequestro relâmpago. Caramba! E isso está acontecendo... Está acontecendo bastante. Caramba. Bastante. Então, é muito cuidado, porque através de redes sociais, através da tecnologia, claro que aproximou muito as pessoas de forma extremamente positiva também. A gente tem uma informação muito rápida, né? Um número maior de informação. Mas, como todo criminoso, inescrupuloso, covarde, a tecnologia também é usada para a prática aí de conseguir... abocanhar as vítimas de uma forma muito fácil. E essa a senhora falou uma coisa que eu concordo. Acho que o estelionato é um negócio que é premeditado, planejado e demorado, né? Ele vai criando aquilo, cria uma história, a pessoa acaba sendo envolvida pela história. Acaba acreditando, né? Até um amigo uma vez me chamou para conversar, que ele queria saber se eu conhecia uma pessoa que era do meio que... Eu trabalho, né? Uhum. E aí ele me mostrou assim, não, olha aqui, ele estava falando com o fulano, falando com o ciclano, porque eles fazem isso, né? Então eles falam com uma pessoa, falam com um grupo, aí printa e mostra, olha com quem eu conversei, olha aqui, ó, olha, eu fiz a proposta para comprar o navio do fulano, o avião do fulano, aí as pessoas acabam acreditando naquela história, porque, pô, se ele está fazendo uma proposta para comprar o avião desse empresário ou dessa pessoa, ele tem poder financeiro. E aí, ele cai no golpe. É aquela pessoa que vai te seduzindo, daqui a pouco ela perde 10 mil reais emprestado, nossa, aí ela engana 10, 100 mil reais. Tá ficando cada vez mais profissional ainda, né, o golpe? Sim. Porque a rede social... Enfim, a rede social, a tecnologia tá fazendo isso, né? Tá deixando... Sabe um fato muito curioso? Muito engraçado, aliás, não é curioso? Teve um tempo, nós, delegados de polícia, nós nos conhecemos. Somos poucos aqui no estado de São Paulo, 2.300. Mas... E aí tem uma rede, né? Facebook, um adiciona o outro, tem grupos fechados. Aí... Chegou um tempo que começaram a lançar nos grupos de WhatsApp, assim, gente, tem muito delegado, mas muito delegado. E curioso que eu não era delegada. Muito delegado, amigo dessa. Aí mostrou a foto, era linda, maravilhosa. Ex-promotora de justiça, ex-analista do TRF, ex-juíza, atual delegada da Polícia Civil do Estado de São Paulo. Mas enfim, aí todo mundo ali se comunicando com ela, trocando mensagens com ela ou com ele, não sei. Uhum. Aí um descobriu que era um perfil falso, né? Nossa. Todo mundo ficou... Daí eu fui ver quais eram os amigos deles. Já printaram, ó, todo mundo aqui é amigo. Eles printaram quem era amigo, o rol de amigos. Em sua maioria, delegados. Nossa. Tudo carência, né? Bastante. Pra ver que não é só o público leigo que cai, né? Não sei se os colegas trocaram mensagens a ponto de algo. Mas é curioso que vários delegados aceitaram a amizade, né? É. Não, e isso é perigoso porque tem algumas crianças e adolescentes, né, que são abordados e caem nessa história, né? A gente vê alguns... Eu vi um filme outro dia que eu fiquei chocada, horrorizada, que era um senhor mais velho, e ele se comunicava com as crianças, se passando por uma pessoa da idade deles, marcava um encontro, quando a criança chegava, ficava sem reação. Nossa. E ele acabava abusando das crianças. Eu fiquei chocada quando vi aquilo. Uhum. Então, eu acho que é horrível quando isso acontece com uma pessoa mais velha, que está vulnerável, porque tem uma autoestima baixa, mas acho que isso é horrível, né? Quando acontece com uma criança ou um adolescente, né? Que não sabe como reagir. É. Claro, claro. Pior ainda, com certeza. Agora, deixa eu fazer uma provocação para vocês. A gente fala muito, e aí a gente até conversou isso da última vez, né, doutora, que a gente falou sobre o feminismo e tal. Qual que é a visão que vocês têm hoje
do papel da mulher na sociedade, se mudou, já se mudou como sociedade, se vocês acham que o homem também tem mudado em relação às mulheres, se vocês acham que agora a gente está no caminho certo também, como é que está essa visão de vocês a respeito disso? Porque é um assunto que eu acho que é uma correção histórica que a gente está vivendo, né? Assim, a gente vem evoluindo como sociedade. Inclusive, as próprias mães, que eram bastante machistas, hoje têm uma outra postura na hora de educar os filhos. E aí a gente tem visto isso nas crianças, que as crianças estão muito mais com a cabeça muito mais equilibrada em relação a esse desafio de equilibrar a relação entre os sexos, né? Como é que está a visão de vocês? Falei demais até. Eu acho que tem algumas situações que, acho que a palavra certa é o que você falou, equilíbrio, né? Uhum. Eu acho que algumas pessoas deixam de ter esse equilíbrio quando o assunto fica feminista demais ou machista. Exatamente. Demais, né? Eu acho uhum. que existem algumas situações que são um pouquinho extremistas, literalmente. Uhum. Na minha opinião, minha humilde opinião, sim. algumas situações com mudança de gêneros em frases, assim, na minha opinião, acho que não são um pouquinho extremistas, né? Sim. Porque a gente mudar, na minha opinião, a língua portuguesa é um pouquinho de é um extremo, né? Uhum. Independente de eu não sou uma pessoa machista, não é isso. Sim, claro. Na minha opinião, acho que é um pouquinho de extremo. Acho que a gente tem que procurar sempre, literalmente, o equilíbrio, né? Então, óbvio que não ser machista e não ser feminista, mas o extremo, na minha opinião, me incomoda. Eu discordo de você, Lê, completamente. Gente, você usou conceitos errados. Ser feminista demais é excelente, porque o feminismo busca a igualdade entre os homens e mulheres. O machismo é uma deturpação. Ser machista é a superioridade de gêneros. Ser machista é impor ideias, é colocar com que a mulher fique objetificada, é colocar com que a mulher não tenha acesso à igualdade. O feminismo nada mais é que movimentos sociais para que as mulheres sempre relegadas e não participativas da sociedade como ser humano, elas possam. Então, ser feminista demais é tão importante para homens como para mulheres. Acredito que o Sérgio, que tem uma filha linda, ele vai ser feminista demais. Uhum. Ele não vai admitir que a filha dele seja objetificada, seja relegada, preterida em situações de emprego por ser mulher. Agora, o machismo é algo maléfico. Não tem nada a ver com educação, com feminilidade. Feminilidade é diferente de feminismo. Eu sou extremamente feminina no sentido da aparência, etc. E feminista é diferente. As pessoas confundem conceitos e estereotipam conceitos. Mas o problema é que politizam isso, não, né? Não, não politizam. De forma oportunista, as pessoas confundem conceitos. Ser feminista não é propriedade de ideologia de esquerda nem de direita. Mas é isso que eu tô ser falando. Feminista é você buscar por direitos humanos de forma a preservação dos direitos humanos, da dignidade da pessoa humana. Então, as pessoas têm conceitos completamente... a feminista, de repente, ela vai ser uma pessoa com ausência de vaidade, com ausência de asseio, não vai tomar banho, ela vai defecar no meio da rua. Não, isso aí é uma pessoa, no meu ver, completamente mal educada, que não sabe conviver em sociedade. Sim. Entendeu? Então, assim, as pessoas gostam de estereotipar. E quando a gente continuar com isso, Ale, a gente não vai conseguir chegar no que é realmente a igualdade. O feminismo, nós tivemos histórias de mulheres e a gente tem a obrigação de continuar, que foram enforcadas e foram taxadas de bruxas porque eram excelentes médicas e excelentes visionárias, cientistas. Ah, não, daí a mulher não tinha o poder de ser, não tinha o poder de ser melhor ou saber ou ter uma visão melhor do que o homem. Não sei, talvez a superioridade física existe, isso existe e é inevitável, não tem como falarmos que não existe. Não, isso é normal. Isso é normal. E ainda cada um com seu papel. Se o homem tem mais força para executar alguma tarefa, a mulher tem mais habilidade. Sei lá, a mulher consegue fazer um monte de coisa. Mas muitas vezes não. Muitas vezes uma mulher vai correr muito mais que você. Não, mas não estou falando de corrida, não. Estou falando de força bruta. Não, mesmo, mas muitas vezes uma mulher vai realmente... Eu achei até engraçado uma lutadora de MMA. É muito... Ciborgue.
Lembra aquela época que teve o cara que espancou a mulher, o cantor de funk que espancou a mulher? A ciborgue deve ter 70 ou 75 quilos. O cara deve ter 100 quilos. Ela falou, eu quero ver ele me espancar. Vamos pôr ele numa luta. Entendeu? Então, assim, depende. É tudo muito flexibilizado. Não, tô falando de maneira geral, doutora. Generalizando, não, sim. Generalizando, mas sim. Deixa eu te perguntar uma coisa também. Até pra esquentar esse assunto. Olha, espero que vocês não se importem. Espero que vocês não se importem. Mas eu queria... E a dicotomia? E a dicotomia quando a gente pega uma letra cantada por mulher onde deprecia a própria mulher... Que diz que tá brigando pela mulher, pelo feminismo, e aí canta uma música onde deprecia a própria mulher. Isso pra mim é uma loucura. O que eu acredito é o seguinte: eu não cantaria uma música dessa forma, porque eu não tenho esse tipo de gosto. Só que a mulher, ela pode ser. Nos olhos de quem quiser julgá-la, ela pode ser e tem o direito de ser o que ela quiser. Se ela quiser ser dessa forma escrachada, o homem pode e não é tão julgado. A mulher pode. Não é um comportamento que eu teria? Não. Mas acredito que a liberdade da mulher ser o que ela quiser, independe. Se ela quer ser debochada, escrachada, se ela quer utilizar situações em que... pejorativas para poder realmente chamar atenção, o problema é dela, ela arque com as consequências. Mas assim, eu acredito que... Eu acho que não tem nem que ter consequência, né? A mulher pode usar a roupa que quer, fazer o que quiser, ok. Tudo bem, mas o problema é só alinhar o discurso. Que eu acho que às vezes a gente tem que... A nossa atitude tem que estar coerente com o que a gente fala. Então, o discurso alinhado, na minha opinião, é que as mulheres, elas têm que ser... deixar de ser tão julgadas. Muitas vezes as mulheres estão inibidas de manifestar os seus pensamentos pelos julgamentos. As mulheres têm muito mais ponderações ao tentar se expor de forma pública, porque ela sabe que ela vai ser julgada. Um exemplo clássico saiu agora na Folha de São Paulo, no final do ano, 28, 29. Eles colocaram uma matéria na Folha de São Paulo de só mulheres com arma... Com arma. Só mulheres com arma, colocando... Eu respeito todas as profissões. Mas elas têm as profissões principais, mas quiseram de uma forma pejorativa falar influencers usam armas e distintivos para se exibir em redes sociais. Vai lá. Eu tô treinando com o meu casaco, o meu distintivo, a arma do clube, o meu abafador, o meu óculos, a minha calça e o meu lace. Tudo meu, não é nada liçado. E o meu protetor auricular. E só tinham investigadoras, não tinha uma delegada ali. Mas eu conversei com a Gabriela Mansur. Gabriela, minha amiga querida. Gabriela, você tem que vir aqui. Dona do projeto Justiça de Saias. E ela falou, é um absurdo isso. Eu falei, sim, é um absurdo. De repente, a mulher pode ser o que ela quer, de acordo com a cartilha de que foi apropriada por ideologia de esquerda, se ela rezar aquela cartilha. A cartilha de esquerda, ela é contra o armamentismo, ela é contra armas. Então, uma mulher... com arma, ela vai ser execrada num jornal de veiculação nacional? Então, aquilo foi a indignação. Temos muito mais homens influencers policiais do que mulheres. Até porque a segurança pública aqui no estado de São Paulo, a gente não chega a ter 25% de mulheres entre a polícia civil e a polícia militar. Sim. Então, são situações deste tipo que a gente tem que pontuar o tempo todo de forma incansável, porque a gente só está cumprindo a nossa obrigação do legado daquelas mulheres realmente que morreram para que hoje a gente pudesse votar, para que hoje a gente pudesse ser uma nutricionista, uma publicitária, uma delegada. Não, e tem dois pontos aí que eu acho que eu depois eu quero ouvir sua opinião, Bruna. Nossa, eu levei uma aula agora aqui, ó. Mas eu quero ouvir sua opinião. Não, mas é verdade, ela esclarece. Nossa, e a gente debateu. Nossa. Mas é que o que eu falo é, por exemplo, a senhora deu um exemplo aí agora, que é essa questão da apropriação da esquerda por esse discurso, que é deturpado. Então, assim, eu acho que está tão fora de moda esse negócio de diferenciar pessoas por sexo, cor, opção sexual. É o ser humano. Tem que diferenciar pelo caráter. Exatamente. Né? Tem que diferenciar pelo caráter. Então, isso que... Agora, essa questão dos influenciadores, eu vejo, tenho muitos amigos na polícia, muitos amigos. Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Federal, tem muitos amigos. E todos eles me falam que o problema, na verdade, é um preconceito com o influenciador da força. Então, qualquer policial que posta muito, ele é mal visto pela instituição. E que eu acho que
hoje a gente vive uma vida quadrada. Daqui a pouco a gente está investigando no metaverso. Toda profissão hoje está no digital, né? Então, por que esse preconceito, essa visão dessa profissão? Colocando em risco nenhuma missão dele, não tem problema. Ele não brincando em trabalho, tá tudo bem. E essa questão, qual foi a sua conclusão agora, Bruna, dessa aula? Até então eu tava no equilíbrio, eu também acho que não tem que ser extremista, mas acabei de virar feminista aqui. Não, extremista concordo, não tem que ser extremista. Nem querer ou lutar por uma superioridade, nem de homens, nem de mulheres, mas o feminismo não é. Tem que ser. Não sei qual é a palavra, nem sei se existe essa palavra das mulheres quererem lutar por superioridade, mas o termo não é feminismo. Machismo é sempre algo do que o homem quer subjugar a mulher. Sim. E deixar a mulher relegada a quinto plano. A mulher pode trabalhar, mas contanto que seja subordinada. Polícia Civil do Estado de São Paulo, de todo comando temos uma mulher. Nossa. De todo comando temos uma mulher. E qual que é, doutora? O quê? Qual que é a mulher? Doutora Elizabeth Sato. Rendo aqui minhas homenagens. Doutora Elizabeth Sato. Maravilhosa. Tem que dar o nome, né? Maravilhosa, né? Isso aí. Muito bom. Bom, pessoal, a gente está chegando já no final. Não acredito. É bem rápido, né? Passou rápido e o assunto bom demais. Precisamos voltar, então. Não, podem. A gente vai fazer de novo, mas... Você já vai ter que voltar com a modelo. Com a Belly. Com a estilista, inclusiva. E com a Andressa. Exatamente. Com a Belly e com a Andressa. Pronto. Tá marcado, hein? Pronto. Ale, você vai ser a mestre cerimônia desse podcast. Belly e Andressa estão convocadas aqui. Doutora, eu falei com um amigo meu, nutricionista, que também eu falei que a gente ia fazer uma pauta depois a respeito disso também, alimentação e tudo isso. Ah, tá? Legal, ótimo, depois eu vou contar. Perfeito. E tô tentando trazer também aqui o Sorrentino, não sei se é... Ah, é maravilhoso, o Sorrentino. Tô falando com ele, a agenda dele tá complicada, mas tô falando com ele já para trazer. Ele é maravilhoso. E doutora... Tem que trazer a Gabi aqui. Com certeza. Agora ela tá multitarefa, né? Agora em Brasília e tá com a causa realmente necessária. Exato. E talvez ainda tenha novidades, né? Sim. Ela vai trazer novidades. E a Gabi é pioneira, real, como promotora de justiça, a colocar realmente ali, estar à frente na defesa das mulheres. É, o projeto da Justiça de Saias. Sim. Mas a gente tem uma pergunta, a última pergunta aqui, que é característica do programa, que é o que te deixa afoita, Bruna? O que me deixa afoita? Que pergunta difícil, viu? Eita. Nossa, me deixou sem palavras. E pode ser pelo lado positivo também. Quer dizer, mais pelo lado positivo, né? Que é corajosa, destemida. É lutar mesmo pela... Eu acho que entra muito também nessa parte de lutar pelas mulheres, de lutar pelo, não o feminismo, né? Mas a igualdade, assim. Porque quando eu vejo uma mulher com autoestima baixa aceitando um relacionamento ruim dentro de um trabalho, sem se sentir empoderada pra pedir qualquer coisa, pra fazer qualquer questão, pra mim é a pior coisa que tem, assim. Me dói muito o coração e... Eu tive algumas situações, assim, de amigas, de não se sentir empoderada. Pra mim, eu falo, é essa causa que eu quero abraçar, assim, que é empoderar mulheres através... Claro que hoje, né, a autoimagem, porque é o que eu trabalho com a autoimagem, como elas se veem, e o corpo, infelizmente, hoje tá muito dentro da autoimagem, mas é empoderar elas através, assim, do autocuidado, da autoestima, do corpo, de se amar... Essa é a minha... Mas só fazendo um comentário a respeito disso, muitas vezes, até por uma falta de algum hormônio, alguma vitamina, também, alimentação, também. A pessoa acha que a vida dela tá um desastre, falta uma vitamina, falta um hormônio. Digo, às vezes não é nem um problema de saúde mental, é só falta de uma vitaminazinha, comer uns legumezinhos, fazer um exercício físico. É. Mas é claro, isso tudo tem que ser investigado e tratado, assim. Então, eu luto muito pelo empoderamento feminino. Já fala aí pro pessoal que tá assistindo o seu Instagram e suas redes. Vamos lá. E se tiver o site do consultório. Tá. É difícil o sobrenome, viu? É @ doutora Bruna Eistedt. Eistedt. Isso. É tipo quase um espirro, ela falou. Eistedt. Eistedt. Tem o TikTok também, TikTok entrega muito, gente. Também @ doutora Bruna Eistedt. E tô começando aí com o YouTube.
Também. No YouTube, legal? No YouTube. Ah, legal. Vídeo no YouTube. E vai ser mesmo? Também, o mesmo arroba. É, porque ninguém vai ter um nome igual. Não, não tem como, né? Eu falei, eu iniciei com um nome mais genérico, que era quando eu tava estudando, que era Descomplica Bru, que era realmente descomplicar a nutrição. Aí, quando eu formei, eu falei, não, eu vou usar o nome, apesar de ser difícil encontrar na rede social, mas eu vou usar o nome, porque não vai ter ninguém, né? Boa. É isso aí. E Alê, e aí, o que te deixa afoita? O que me deixa afoita, acho que, né, como a gente já conversou um pouco, acho que é essa desigualdade social que existe. Sim. E essa tentativa que a gente, né, porque a gente que está envolvido nisso vive tentando de uma forma trazer esse resgate social. Uhum. Recentemente eu me tornei embaixadora de uma galeria, que é a Ziv Gallery, que é lá no Beco do Batman. Que legal! E uma das formas de resgate social que eu venho aprendendo, a Raquel conhece também, e a gente está um pouco aprendendo essa forma de resgate, é a arte. Sim. Então, eu estou muito apaixonada por esse tipo de resgate que acontece lá no Beco, que é o grafite. As pessoas, elas através da arte, através do grafite, através de uma arte acessível e fácil, as pessoas conseguem literalmente sobreviver. Então, eu tô literalmente apaixonada por isso. Acho que me deixa afoita divulgar um pouco isso, convidar as pessoas para irem até o Beco para conhecerem esses novos artistas que estão, às vezes, saindo de comunidade, que estão criando um nome, que estão deixando a marca deles lá nesse museu ao céu aberto, que é o Beco do Batman, e comprarem e aprenderem, de repente, comprar uma arte que é super acessível. A gente tem ali novos talentos que amanhã vão ser Gabriel Vickbold, vão ser Ale Jordão, vão ser Isabelle Tutibans, vão ser cobras, vão ser gêmeos, e que hoje estão ali vendendo uma obra de arte por R$300, por R$200, que ainda vão ser descobertos e que amanhã vão ter uma obra de arte, um NFT no metaverso por vários Ethereums, bilhões de Ethereums. Ou Bitcoins. Bitcoins, né? Criptomoedas, enfim. Então, acho que gostaria de fazer esse convite a todos para irem ao Beco do Batman e conhecer. Virou um ponto turístico o Beco do Batman. Sim. Eu adorava cortar caminho ali, pela aquela viradinha ali por dentro, mas aí agora não, acho que não dá mais, né? Não dá. Dá pra... Então. E final de semana fica lotado, assim, muito. Esses dias eu tentei não conseguir, porque eu adorava passar e ver uma arte nova lá. E uma vez eu parei e entrei numa galeriazinha lá, que é bem escondidinha, assim, que você entra e aí eles expõem ali. Expõem. Nossa, cada trabalho, eu sou louco por arte. Maravilhoso. E assim, eu não sabia disso, mas assim, as paredes são disputadas. Literalmente, a cobra, gêmeos, Enivo, tá Tché, enfim. Quem não conhece o Beco do Batman tem que ir lá. Vale a pena, gente. Tem que ir, é vale bem bacana. Pena. E é uma forma de apoiar os novos talentos. Eu já tirei... Você já sabe aquela cadeira que tem lá? Uma cadeira de cimento? Sim, eu já tirei sim. foto ali naquela cadeira. É muito legal. Quem nunca, né? Minha família vem pra cá, eu sempre levo pra lá. Você leva lá? Foto lá é muito legal, né? Minha irmã veio, vai lá, vai pra lá pra nossa semana. Vale a pena. Bom, as minhas redes sociais é Alessandra Cosi, no Instagram, no TikTok. Também. No Facebook. E conto com vocês. Isso aí. Alessandra Cosi com ZZI. ZZI. Isso aí. Doutora, o que te deixa afoita? Nossa, o que me deixa afoita? Ela tava esperando a Rafa. A Rafa me ligar, me convidando para ir para o Afoitos Webcast para conversar com o Sérgio Lima. Aí aquele frio na barriga, sabendo que a gente vai conseguir conversar e bater um papo super legal com assuntos, às vezes pesados, de uma forma leve. Exatamente. É. E trocando experiências onde todo mundo que assiste aprende alguma coisa. É verdade. Né? Nossa, a gente aqui aprendeu, imagina quem está assistindo. É aula. Com certeza. É uma aula, com certeza. Com assuntos diversos, com áreas diversas. É uma aula. Isso aí. Parabéns. Ó, mais uma vez, depois eu quero o livro assinado. Polícia Judiciária no Brasil e no Mundo. Olha aqui, ó. Ó, Alessandra, quando você escrever, você traz para mim. Pode. Doutora, quando a senhora escrever, também projeto, traz tá aqui. Tá projeto. É? Sim. Falou doutora, eu já chamo de senhora. Eu chego no médico e eu falo, ô senhor, doutor. Aí o médico fala, pelo amor de Deus, para aí. Eu aprendi assim com meu pai. Mas todas meninas. Pessoal, infelizmente a gente está chegando no final. Mas foi um papo super gostoso com essa mulherada. E... com certeza elas vão voltar, já tem uma missão aqui. A Alessandra tem uma pauta muito legal, a doutora também. E a doutora Raquel vai trazer a nossa justiça de saias, a Gabriela Mansur, que é uma fera. E a gente vai ver se a gente traz outras mulheres aqui. Porque esse é o papel do Afoitos, é gerar bons debates com pessoas que movem o Brasil para frente.
Então, muito obrigado pela sua audiência e a gente volta no próximo Afoitos, quinta-feira, ao vivo, viu, pessoal do Google e do YouTube, por favor, ao vivo, às 19 horas, tá bom? Até já. Abraço.